do gol, Folha, a chance de finalizar, bateu direto, tá lá! Oliveira. Realmente, Rodrigão, o homem do gol. Chance lá para a equipe do Guaporé. Vai entrar na área, vai cruzar para o Rodrigão fazer. Bateu, tá lá! Gol! Gol! Na grande área, tocou para trás, Jorli. Rodrigão veio sozinho. Exato. Respirou, buscou inspiração. Bateu, é gol! Gol! Rodrigão, esse é o nome do gol. Dos municípios. Olha aí, Guaporé falhou, bateu, explodiu, pênalti! Na mão do Thiago. Vai tocar agora, ó. Na mão do Thiago. E quando percebeu, a bola já estava entrando. Vem, Rodrigão, vai fazer o terceiro, tá de cara pro gol, bateu! Da equipe do Guaporé Futebol Clube, mas pela direita, é Rodrigão, homem dos dois gols, o artilheiro da noite, faz o cruzamento lá no segundo pau, tentou o domínio. Era o Rodrigão. Na verdade, Dorvio, o Renato é o dono desse meio de campo do time do Guaporé.
Vaporé. E ali está o homem do gol, Rodrigão, de bem com a torcida. Voltou no meio campo para auxiliar. Tocou pro Neto, de perna esquerda é bom. Chamou ali. Olha só a equipe do Vaporé na tentativa de aproveitar. Chuta de qualquer maneira. Rodrigão marcou na caixa de catarro. Jogou à direita, pegou o jogador do meu cabeludo. Zetapa inicial. Chuveirou bola na área. Tira no primeiro pau ali o Rodrigão. O homem do gol estava lá atrás para poder ajudar. Aí equipe... tem habilidade. Olha o passe que ele fez pro Zagallo. De primeira, Zagallo. Fez o quarta-luz lá na frente. Rodrigão. We'll be right back.